can hunt me some Easter eggs. The basket's full if they don't drop out. And I step real soft so the shells don't crack. If she don't like them, I can take them back. Dog, dog, dog. Cuvântul se simte pare ardeantul. Agora vamos logo. Vou levando uns ovos de Páscoa pra Rani. Um é verde e o outro é azul. Vamos, Pipi. Viva. Olhe, ande. Isso, agora vou trazer um milho bem gostoso pra você. E você vai ficar aí quietinha e vai chocar uma porção de pintinhos de Páscoa pra mim. Agora fique aí, sentadinha, bem quietinha para chocar os ovinhos. O tempo de Páscoa é tempo pra ovos. O tempo pra ovos é o tempo de Páscoa. Eu peço a Deus pra me ajudar pra quando subir a cerca, minha calça não rasgar. Puxa vida, Bruno! Viu o que você fez? Estragou a Páscoa! Agora eu tenho que... Tenho que me arranjar! Olha, a Lua, dona Galinha, está muito simpática hoje, sim, senhora. Olha, mas vejam só quantos ovos. Deve ser bem desconfortável para a senhora ficar sentada aí em cima. Eu acho melhor a senhora me deixar entrar aí para que eu possa ajudá-la. O tempo de Páscoa é o tempo para ovos. O tempo para ovos é o tempo de Páscoa. Simpática hoje, sim, senhora. Antes de comer um pouco deste milho pra ficar bem gordinha e bonita. Porque o tempo de Páscoa é o tempo pra ovos. E o tempo pra ovos é o tempo de Páscoa. E devem saber porque eu penso quando a deixo presa. O tempo de Páscoa é o tempo para ovos. O tempo de ovos é o tempo de... tempo de Páscoa. Eu peço a Deus para cerca aguentar, porque se não aguenta, ela vai me pegar. Honey! Oh, Honey! Páscoa, pra mim? Sim, pra você. Oh, Páscoa, acho que são simplesmente formidáveis, adoráveis. Onde arranjou ovos tão lindos? Páscoa, onde arranjou esses ovos? Onde arranjou esses ovos? Eu só passei por ali e não assim. Passou e pegou os ovos da pobre Pipi. Foi o que você fez. Oh, Páscoa, depressa agora. O ninho, os ovos, o neve. Páscoa, depressa. Pobre Pipi. Oh, ela sumiu. A pobrezinha até saiu do ninho. E os ovos vão esfriar. E os ovos do ninho. A bola não vai aquecer. Bruno, você vai ser mamãe. A ideia dele de pintar esses ovos aqui é estragar todo o acontecimento. E você, tome cuidado para não quebrar um só ovo desse. Vamos, Bruno, vamos. Quieto. Assim sim. Vamos, agora põe esse boné e esse chale. E agora vamos depressa, Bosco. Vamos encontrar o Bibi. Bem, fizemos a cama, agora deixe ela. Vamos, Bosco, depressa.
Time for eggs, but the hen got loose and cooked all goose.